Procissão do Mastro 2019, todo mundo aqui pronto, preparado já. O padre George já irá dar a benção para sairmos em caminhada até a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Vamos juntos acompanhar a Procissão 2019. Esse microfone. Todo o povo de Deus cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Para que estamos aqui, povo de Deus? Para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos devotos e das devotas de Santa Maria Madalena, acolher todos os amigos de perto e de longe, acolher todos os visitantes, todas as pessoas que se organizaram para estar aqui conosco, vivenciando este dia que para nós é muito importante. Sejam todos bem-vindos e eu peço uma salva de palmas para os nossos visitantes, para as pessoas que estão visitando, para os fiéis de que estão aqui para celebrar conosco. Viva! E nesse momento, eu convido a todos que me escutam, a erguer os braços bem alto e vamos rezar juntos a oração que o Senhor nos ensinou, bem forte. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Primeiro, eu quero abençoar a todos os devotos e devotas de Santa Maria Madalena, a todas as pessoas que alcançaram alguma graça através da intercessão de Santa Maria Madalena e estão carregando hoje o mastro em agradecimento. Tantas e tantas pessoas que aqui estão para pagar promessa. Que Deus abençoe, guarde, proteja e confirme a cada fiel que aqui está na fé em Jesus Cristo e no seu Evangelho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O mastro irá receber a imagem de Santa Maria Madalena, que irá receber a bandeira da festa. O mastro, o sinal de que a comunidade está em festa, que a comunidade está vivendo um tempo diferente. Dignai-vos, ó Senhor, abençoar este mastro, que ele possa simbolizar a nossa fé, que este mastro, que será em praça pública, possa chamar a atenção de todos a vós que somos o caminho, a verdade e a vida. Em nome do Pai, do Filho, Espírito Santo. Água benta, água benta. Neste momento inicia, o mastro é erguido e iremos em procissão até a paróquia da nossa querida excelsa padroeira Santa Maria Madalena. Procissão 2019.
Como sempre, parece que a cada ano aumenta a multidão. São milhares de fiéis que vêm até a cidade de União dos Palmares, juntos com os palmarinos, para participarem desta linda procissão do mastro em homenagem à nossa excelsa padroeira Santa Maria Madalena. São bastante fiéis, com muita força e fé, para levar este mastro por alguns quilômetros até a Igreja Matriz. Dá para você perceber a multidão. São muitas e muitas pessoas, muitos fiéis realmente, que a cada ano vem participando desta procissão, que parece que a cada ano aumenta mais o número de fiéis a participarem. Vejam a rua aqui, Juvenal Mendonça, completamente cheia, lotada, e será assim até a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena, pelas principais ruas e avenidas de nossa cidade, com esta linda multidão acompanhando o mastro em homenagem à nossa excelsa padroeira Santa Maria Madalena. Além dos fiéis que vão a pé, você vê que muitas pessoas vão montadas a cavalos, a motos, bicicletas. São inúmeros fiéis nas ruas de União dos Palmares participando desta linda procissão, tanto na frente do mastro como acompanhando. Já aqui atrás você vê as ruas totalmente cheias. Realmente, União dos Palmares ficam super lotadas. As principais avenidas da cidade ficam repletas de pessoas, de turistas, de fiéis, para participarem desta procissão que há anos é tradicional na terra de Zumbi dos Palmares. Os fiéis agora se aproximam aqui da Praça Frei Damião. Vejam que realmente são muitas as pessoas. Toda uma grande multidão que já vai ali na frente, passando em frente ao 2º Batalhão de Polícia Militar. E toda essa multidão que vem aqui acompanhando o mastro, e logo atrás do mastro com os fiéis, muitas e muitas pessoas. Realmente são milhares de pessoas aqui que participam todo ano desta procissão. Continua toda esta multidão, mais pessoas aguardando nas ruas para ir acompanhando. E a cada rua que passa, mais fiéis acompanham, e assim se enchendo mais as ruas, super lotando as ruas ao redor do mastro de Santa Maria Madalena. Veja que aqui, passando agora em frente ao 2º Batalhão de Polícia Militar, muitas pessoas já passaram, outras vêm logo em seguida acompanhando o mastro. Ainda passando, são muitas pessoas passando ainda ali na Praça Frei Damião, se aproximando da Praça Padre Cícero. Passando na Praça Frei Damião, indo em seguida à próxima praça, que é a Padre Cícero, e continuando para chegar na Avenida Monsenhor Clóvis, onde se aproxima da Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Procissão do Mastro 2019. Além dos homens que vêm com bastante força, muitos fiéis querendo participar, querendo tocar no mastro, querendo pagar suas promessas. É muito interessante, é bonito ver a fé e a coragem, a força de todos estes fiéis com o mastro erguido, que em nenhum momento colocam no chão depois do local de saída até o local de chegada, para assim ser erguido em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Passando aqui agora na Praça Padre Cícero, muitos fiéis que ficam aguardando nas ruas. Além dos fiéis que já vêm acompanhando, muitos aguardam em cada local, próximo à sua casa, próximo a uma rua, onde eles podem acompanhar também a procissão e assim
Cada vez mais cresce o número de fiéis até a chegada na Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. É sempre bonito ver a multidão que vem acompanhando o mastro. Veja que realmente são muitas pessoas, muitos fiéis, além dos palmarinos que participam com muita fé. Muitos turistas vêm à União dos Palmares para participarem da procissão do mastro. Vejam aqui como as ruas, vejam como a rua que o mastro vai passando continua super lotada, se aproximando aqui da Praça Antenor Uchoa, essa multidão linda que continua com os fiéis, com o mastro erguido. Vejam só que realmente são muitas e muitas pessoas, muitos turistas, muitos fiéis. Em procissão do mastro 2019, até a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Passando aqui agora na Praça Antenor Uchoa, se aproximando da Avenida Monsenhor Clóvis Duarte. Vejam a multidão que vem acompanhando o mastro erguido e os fiéis não colocam no chão de maneira alguma. Depois que saíram, só é colocado no chão, no local onde irá ser erguido, em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Vejam a multidão que aguardam aqui no início da Avenida Monsenhor Clóvis Duarte de Barros, além de todas as pessoas, os turistas, os fiéis, homens, mulheres, crianças, adolescentes, adultos, pessoas idosas, todo mundo participando aqui da procissão do mastro 2019. Neste momento, os fiéis fazem esta curva aqui nesta rua pelo tamanho do mastro para que possa conseguir entrar aqui no início da Avenida Monsenhor Clóvis Duarte. Vejam que realmente os fiéis com bastante fé, dando jeito para que ninguém se machuque, mas mesmo assim precisa-se de muita força e fé, porque realmente o mastro é grande, a rua um pouco apertada, e agora sendo controlado aqui na Avenida Monsenhor Clóvis para que o mastro possa continuar sendo levado até a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Passando aqui agora na avenida, por trás da Igreja Matriz de Santa Maria Madalena, bastante fiéis aqui para observarem e assim acompanharem a procissão do mastro 2019, fazendo este contorno, passando por toda a Avenida de União dos Palmares, para chegar à frente da Matriz de Santa Maria Madalena. Vejam como está a Avenida Monsenhor Clóvis, totalmente lotada pelos fiéis na procissão do mastro 2019. As crianças, as mulheres, os homens, os adultos, pessoas idosas, muito bonito você ver, acompanhar a coragem, a fé e a força de tantas pessoas que continuam com tanta alegria erguendo o mastro em caminhada até a Igreja Matriz, onde ele será levantado com a bandeira de Santa Maria Madalena. Dá para você que nos assiste perceber que realmente a Avenida Monsenhor Clóvis está toda lotada, completamente cheia pelos fiéis, os palmarinos e os visitantes que vêm à União dos Palmares participar da procissão do mastro. Procissão do Mastro 2019. Veja que do início até o final da avenida, realmente repleta, cheia dos fiéis, de turistas. Você vê as ruas de União dos Palmares super lotadas. É uma alegria, é uma satisfação, é uma emoção muito grande participarmos da procissão do Mastro de Santa Maria Madalena. Os fiéis cantando e dando aqueles gritos de alegria, acompanhando o mastro com muita fé. Os fiéis realmente precisam em alguns momentos andar um pouco mais rápido para que as pessoas que vêm trazendo o mastro
possam passar com mais segurança e ninguém ser machucado. Procissão do Mastro 2019. Já terminando aqui, os fiéis passando pelo finalzinho da Avenida Monsenhor Clóvis Duarte de Barros, mais um dos locais que se torna um pouco mais apertado. É uma curva bastante tensa aqui e os fiéis precisam, com bastante experiência, passar bem pelo cantinho da rua para ter como fazer esta curva e ninguém ser machucado, porque o mastro é bastante grande, a rua um pouco apertada e tem como fazer a curva. Os fiéis com bastante experiência se preparando para passarem aqui nesta curva. Os fiéis têm que colocar o mastro bem pelo máximo da rua, pelo cantinho, e assim dando para colocarem mais uma forma, mais uma vez de forma reta, e continuar com esta madeira que é grande, é pesada e precisa de muita força, coragem e experiência para levarem até a Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Então, neste momento, passando agora em frente à ABB, se aproximando da Escola Rocha Cavalcante, onde já se aproxima da Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Você acompanha a Procissão do Mastro 2019 em União dos Palmares, Alagoas. Neste momento, os fiéis começam a passar em frente à Escola Rocha Cavalcante e logo em seguida vem a multidão acompanhando o mastro, que também logo após o mastro vem milhares de pessoas. Procissão 2019, União dos Palmares, Alagoas. É muito lindo, é bonito, é muito emocionante você estar aqui pessoalmente participando da Procissão do Mastro em homenagem a Santa Maria Madalena. Mais uma vez você vê deste ângulo bastante pessoas, que realmente as ruas ficam cheias. Neste momento, logo após a Escola Rocha Cavalcante, já se aproxima da Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Lembrando que logo atrás do mastro vem pessoas com bicicletas, motos, cavalos. Então são muitos fiéis de várias formas participando da Procissão do Mastro de Santa Maria Madalena. Como já se aproxima da Praça Basiliano Sarmento, em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena, os fiéis começam tendo ainda mais emoção, cantando o hino de nossa padroeira. Aqui todo mundo pedindo para que as pessoas andem um pouco mais rápido, porque realmente a rua fica mais apertada de tantas pessoas, além dos fiéis que já estão aguardando na Praça Basiliano Sarmento. Vejam a multidão que já aguarda aqui na Praça Basiliano Sarmento, além de toda a multidão que vem acompanhando o mastro logo em seguida. Já se aproxima aqui da praça o mastro de Santa Maria Madalena. E os fiéis agora chegam na Praça Basiliano Sarmento, em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Procissão do Mastro 2019. Os fiéis, com alegria, com emoção e com bastante força, para assim colocarem o mastro aqui em frente à Igreja Matriz, onde logo em seguida será erguido. Como de tradição, os fiéis levantam o mastro em suas mãos assim que chega aqui em frente à Igreja Matriz. Um momento muito emocionante, que os fiéis se aproximam aqui em frente à igreja e levantam
erguendo o mastro em suas mãos com bastante fé, alegria e emoção. Eles se organizam e levantam mais uma vez o mastro em suas mãos, acima de suas cabeças, aqui demonstrando força e fé na procissão do mastro 2019, União dos Palmares, Alagoas. Um momento muito emocionante assim que os fiéis chegam, logo após de terem feito tanta força, com bastante fé, e muitos se ajoelham, choram, fazem os seus pedidos e agradecimentos aqui na chegada do mastro de Santa Maria Madalena, em União dos Palmares, Alagoas. Para que você que está em casa assistindo entenda que realmente o mastro fica com bastante segurança, porque o buraco onde é colocado é bastante profundo, veja aqui, com alguns metros, para que possa ficar aqui com bastante segurança em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Uma das coisas que chama bastante a atenção são as fitinhas que os fiéis amarram com nomes de seus parentes e amigos, cada um com as suas promessas. E assim o mastro, na parte mais alta, fica cheio de fitas, cada um com seus pedidos e agradecimentos. Os fiéis, tanto os palmarinos como os turistas, os visitantes, em tradição, fazem este processo. Sempre que o mastro chega aqui na Praça Basiliano, são bastante pessoas amarrando as suas fitinhas, e nelas tem pedidos, agradecimentos, cada um com a sua fé e do seu jeito, amarrando a fitinha no mastro de Santa Maria Madalena. Aqui na Praça Basiliano Sarmento, você vê que realmente são muitos e muitos fiéis, além de outras ruas dos palmarinos e turistas que continuam visitando a nossa cidade. Mas aqui em frente à Igreja Matriz, dá para se ver como é lindo, tantos e tantos palmarinos e visitantes acompanhando a procissão do mastro. Este ano, como sempre, graças a Deus, muitas pessoas, dá a impressão que a cada ano aumenta mais o número de fiéis a participarem da procissão do mastro. Os fiéis, como sempre, todos os anos fazem aqui os preparamentos, agora colocando os fios onde serão colocadas as luzes. E essas madeiras que você vê aqui são para ajudar os fiéis a erguer o mastro aqui em frente à Igreja Matriz. Agora os fiéis colocam a lâmpada onde ficará na parte mais alta do mastro, para ficar brilhando acesa nos dias de festa. Além de uma sequência de lâmpadas que fica clareando praticamente todo o mastro. E nos dias de festas, os fiéis aqui na Praça Basiliano, em frente à Igreja Matriz, ficam passando e olhando as luzes junto com a bandeira de Santa Maria Madalena.
Você vê aqui os preparos, cordas, fios, lâmpadas, madeiras, bastante coisas são usadas. E neste momento começa a dar início a erguida do mastro aqui em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Um momento de bastante alegria, fé, emoção. É com muito carinho, com muita emoção, com muita força, com muita fé para conseguir erguer esta madeira que é tão pesada, grande, mas que para os fiéis que vêm aqui erguer o mastro não medem esforços nem fé. E assim eles conseguem erguer o mastro, como sempre, em frente à Igreja de Nossa Excelsa Padroeira. Esse é o momento que você deve pedir ao nosso Senhor Jesus Cristo paz para nossa cidade, paz para nossas famílias. Pode ir então. Ah, certo. Ok. Vamos levantar. Vamos levantar nossas mãos, meu povo. E olha aí, erguendo o mastro 2019, aqui em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena. Um momento de muita alegria, de fé e muita emoção. Realmente é emocionante a gente participar assim de pertinho. É um momento muito bonito. Você vê a participação de muitas pessoas, todas participando. E muitos querendo se aproximar do mastro, querendo tocar. E aqui agora, onde o mastro fica, dentro de um buraco de aproximadamente 2 metros, ele fica realmente bastante seguro. Tem uma base que o pessoal coloca aqui para ele ser erguido. E é com muita experiência que os fiéis fazem este processo. Veja aí, sendo colocado a terra no pé do mastro para que fique bastante seguro. Procissão do mastro 2019, União dos Palmares, Alagoas. Interessante, muito bonito, é emocionante participar da procissão do mastro. Realmente vale a pena você vir aqui à União dos Palmares todos os anos para poder participar desta linda e emocionante procissão de Santa Maria Madalena. Você vê que assim que os fiéis acabam de colocarem a terra ao redor do pé do mastro para que ele fique seguro, os fiéis já começam a se aproximar da madeira, todos com vontade de tocar. E assim que os fiéis acabam de colocarem a terra ao redor do pé do mastro, para que ele fique seguro, você já vê que os fiéis começam a se aproximarem para tocarem nesta madeira, onde muitos e muitos fiéis vieram acompanhando com muita fé. Então, neste momento, as pessoas vêm se aproximando, alguns que não amarraram as suas fitas na parte mais alta do mastro, continuam amarrando aqui nesta parte mais baixa, outros vêm querendo tocar pela emoção de no percurso da procissão não terem conseguido se aproximar do mastro, mas agora o mastro aqui erguido em frente à Igreja Matriz de Santa Maria Madalena, os fiéis vêm e tocam na madeira, onde desde o início
Este era o desejo de muitos, poderem também vir trazendo o mastro de Santa Maria Madalena. E assim cada pessoa, cada fiel, com a sua fé, com o seu jeito, com a sua tradição, fazendo o seu pedido, pagando a sua promessa, vem ao redor do mastro, em frente à igreja, para do seu jeito fazer os seus pedidos e agradecimentos. Procissão do Mastro 2019, União dos Palmares, Alagoas. Jesus, restaura as minhas forças. Agradecemos a você que nos acompanha em nosso canal, pedimos que você que ainda não é inscrito, inscreva-se, dê um like, comente e compartilhe os nossos vídeos. E a você que já é inscrito, muito obrigado por nos acompanhar. Procissão do Mastro 2019, União dos Palmares, Alagoas. Um abraço a todos e a todas. Oh, my God.